110. Request picture. Overlord, picture, single group, at bullseye, 056, 4100, at 21,000. Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal do Brasil. Hoje eu vou trazer um vídeo para explicar como instalar uma ferramenta que serve para muito tipo de simulador aéreo. Entre eles estão o Prepar, o Flight Simulator, o Explain, o Freehan. É uma ferramenta bastante completa. E ele pode fazer bastante coisa, conversões, movimentos, fazer de um avião, de um simulador passar outro, fazer as conversões, hein? Extensões. Ele é bastante completo, mas só que tem que utilizar o que é o manual para ver como funciona. Ele é bastante completo, hein? Eu utilizo justamente para fazer leitura quando faço algum trabalho no Ketchup. Então, muitas vezes eu preciso ver se realmente a conversão do Ketchup para o Explain tá bem. Então, eu dou uma olhada. Então, é o seguinte, ó, a gente tem que fazer o seguinte. A gente vai nessa página, que eu vou colocar o endereço debaixo do vídeo. Uma vez que vocês têm dentro da página, vocês vão começar a baixar, hein? Vai começar a baixar todos os complementos que estão aqui, hein? Todos os complementos e as atualizações que tem. Então, tem uma atualização que eu vou explicar o que é para a última. Hein? Então, é o seguinte, você abre uma pasta, você vai descarregar todos que estão aqui. E uma vez que você já descarregou, então é você que vai fazer uma pasta com esse nome. Né? Você vai criar uma pasta com esse nome, onde você vai instalar todos os complementos descomprimidos. Né? Então é o seguinte, vamos sair daqui. Então a gente vai, é o seguinte, ó. Primeiramente, você vai fazer uma pasta. Então eu coloquei aqui, ó, Model Convert X. Esse é o nome que eu tenho dado. Então, aqui dentro, eu vou colocar todos os programas que eu baixei. Então é o seguinte, olha. Eu tenho aqui todos os complementos, né, em zip, e todos eles eu vou descomprimindo e vou colocando aqui, ó, nesta pasta. Então aqui é o seguinte, eu tenho uma pasta que é a atualização. Esta vai ser a última. Esta vai ser a última, hein? Então olha, a pasta, esta pasta é aqui, ó. Então eu descomprimi tudo aqui dentro, né? Você vê aqui, ó, tá todo ele aqui, né? Todos os complementos. Então, uma vez que você colocar todos eles comprimidos, nós temos aqui, esse daqui, ó, essa pasta, peraí, qual é? Não, aqui tem os complementos, aqui tem mais programas também, né? Esses são outros programas. Que também vai estar aqui. É referente a todos que estão aqui, ó. Tem o modo Convert, Scene Pro, Autogen, a Livraria, o Editor, o Monitor de Gráfico, para fazer movimento, observação para ver justamente os códigos XML, o compilador,
Entendeu? Então, tem aqui um montão de ferramenta que tudo isso, como eu falei antes, ele vai estar aqui dentro. Então, quando você encontrar dentro da do ficheiro, quando você vê que tem justamente algum deles, autorização, né? Olha, aqui uma autorização. Então, essa autorização vai ser por último. Por quê? Porque se a gente vai colocando e vai colocando aqui dentro, então é o seguinte, vai repetir muitos DLL. Então, esse daqui é a atualização dos DLL final, ok? Então, conforme vão saindo os ficheiros, na página vão saindo as últimas atualizações. Uma vez que você já tem isso aqui, então, olha o seguinte. Você tem que fazer... fazer esse daqui, ó. Vamos ver qual é. Esse daqui, ó. Você tem que fazer o seguinte. Você tem que fazer um icono, né? Aquele que vai aparecer aqui. Hein? Aqui. Então, com esse você vai começar o programa. Com esse daqui, ó. Modo Convert, que é o programa. O resto são todos complementos. Então, aqui, ó. Já tenho aqui a ferramenta. Para isso, você pode fazer o seguinte. Você dá aqui. Ele vai te abrir. E aqui está todos os complementos que eu já te falei. Hein? Você pode importar, fazer exportar, pode exportar em cenário, objetos, fazer a marcha, o especial, ferramenta especial, opções. Então aqui tem um montão daqui de tipo, uma que você carregou. Vamos ver, vamos exportar, vamos ver aqui alguma coisa aqui, ó. Então é o seguinte, você pode fazer desse jeito. Então ele pode fazer da seguinte maneira também. Olha, vou fazer o seguinte. Nós vamos aqui. E vou entrar aqui, descarregar objetos. Então, vamos ver se tem aqui, ó. Panel. Sim, faço aqui, ó. Aqui. Abrir com. E já tenho aqui, ó, modo e converte. Então, seguinte. Ele me vai buscar. Se ele tiver mal, ele não vai sair aqui. Né? Uma forma de você abrir o programa, o bem exportando por aqui. Então, vamos buscar outro. Esse daqui não estava bem. Então, vamos buscar um. Porque, vamos ver. Vamos ver, eu estou buscando outra pasta. Vamos por aqui. E vamos aqui, vou entrar, vamos ver, está aberto por aqui, objetos, então vamos ver, como vamos abrir com a ferramenta, então vou colocar, mais fácil, mais rápido. Ah, vamos fazer aqui, ó. Abrir com modo converte. Sai aqui. Então, vai demorar um pouquinho. Tá? Ele tá convertindo. Tá lendo. Ah, aqui tá, olha. Tá vendo? Hein? É essa forma, ou se não, faz aqui, ó. Você vai exportar, você vai justamente em que pasta você está. E aqui, uma vez que você já trouxe aqui, então ele já está ativado, olha. Tem um montão aqui, você pode exportar objeto, pode exportar cenário, você pode ver aqui em os formatos, hein? Pra você fazer o seu trabalho. Ó, você vê? Você pode fazer aqui, ó. Tem um montão de complementos que você pode fazer.
Fazer fotografia, trocar o molde, voltar de onde estava, fazer, trocar. Então aqui é o seguinte, você tem um montão de aplicações e depois aqui você tem que fazer o seguinte, você tem que usar o manual para saber cada coisa. Uma vez que eu instalei tudo, está tudo aqui, hein? Tá tudo que é ferramenta, olha, para convertir, hein, para fazer animação. E você pode fazer o cenário do preparo, passar pro explain. Você pode fazer o explain para o preparo. É uma ferramenta que você pode fazer para um montão de coisa, hein? Para um montão de coisa. Isso é tudo, hein? Esse é o vídeo que eu explicava, uma ferramenta nova para você fazer um montão de experimentação. Isso é tudo e até a próxima.